O que você fez de tão vital, valioso e real, a ponto de não perceber a grandiosidade dessas civilizações mais antigas? Olha que maravilha! O que mais é possível que você jamais imaginou sobre você, sobre a sua grandeza? Olha que privilégio nós estarmos nessa fase do universo, do mundo. E tá aqui no Egito, observando as civilizações. Uma das civilizações mais antigas, o berço do universo. Uau! O que mais é possível que você jamais considerou? A agricultura ainda se preserva daquela mesma maneira, as comunidades, as civilizações, independente do tempo. Cara, quando a gente entra num monumento desse aqui e fala que isso foi construído há 2000 anos, outros há 1500 antes de Cristo, você fala, Jesus amado, o que é isso? O que mais é possível que eu jamais imaginei sobre as civilizações, que se eu percebesse, faria total diferença? Que contribuição nós podemos ser para o planeta agora, fazendo a diferença para criar um futuro ainda maior, ainda mais grandioso? Quando nós olhamos o tamanho dessas pedras, o tamanho desses monumentos, olha que maravilha! Cara, que coisa impressionante, que coisa imponente, que coisa fantástica. É simplesmente espetacular perceber tudo isso. Uau, que presente da natureza essas civilizações fizeram, tudo isso por nós, para nós, para que nós pudéssemos honrar esse conhecimento e multiplicar. Uau, o que você jamais imaginou sobre você, sobre a sua grandeza, e que se você considerasse e se apropriasse dela, faria total diferença na sua vida. Que energia, espaço, consciência e escolha, você e seu corpo podem escolher ter mais da natureza, visitando lugares maravilhosos de civilizações milenares. Olha que maravilha, nós estamos aqui no Templo de Dandara, Templo do Amor, onde você pode acessar aqui a energia amorosa. Percebe, sente. E esse amor incondicional, essa forma linda de ser e de perceber, essa grandiosidade do universo que nos chama, que nos busca, que nos clama. Que energia, espaço e consciência você e seu corpo podem ser para serem muito mais além daquilo que vocês jamais imaginaram. Chega de mixaria, chega de se prender, se guardar. Esse é o momento de sair do armário, de sair da caixinha, de sair dessa vida tosca, dessa vida sem eira nem beira. Essa é a hora de se lançar, de se jogar. Uau, que mais é possível que você jamais imaginou e que se você imaginasse, faria total diferença. É isso aí. Como seria compartilharmos o conhecimento com as pessoas que estão à nossa volta e tornar a vida de todos mais fácil, alegre, gloriosa, de uma maneira completamente congruente com você e com os seres que estão na sua volta? Olha que maravilha o acesso a todos esses seres que estão aqui na nossa volta. Uau! Como seria você se deixar ser tocado por todos esses seres que estão aqui na sua volta, que te trazem muito mais conhecimento? Olha que maravilha, gente. Uau! Olha só que delícia que é isso aqui. Meu Deus do céu! Que coisa maravilhosa, encantadora, espetacular, fenomenal. O que você jamais imaginou ou percebeu sobre o seu conhecimento, sobre a sua grandeza, que você está escondendo seus dons, talentos, habilidades e conhecimentos, que você poderia compartilhar isso com o mundo, com o universo, para fazer essa vida, a nossa e a de todos nós, ainda maior, ainda melhor. Uau, que mais é possível que você jamais imaginou sobre isso? Tudo aquilo que você guardou e que você não quis acessar
o seu conhecimento com total facilidade, alegria e glória. Olha ele aqui, disponível para você no templo de Dandara, aqui no Egito, no norte do Egito. Olha que coisa linda, que coisa maravilhosa. Toda a história aqui plasmada nessas paredes, para que nós possamos ter acesso a toda essa informação. Como seria se você se permitisse ter acesso a algo além daquilo que você jamais imaginou, com total facilidade, alegria e glória? Uau! Quanto conhecimento, quanta sabedoria existe nesses povos, nessas civilizações, e que nós, com a nossa civilização mais moderna, às vezes esquecemos disso, não percebemos. Vindo a lugares como esse é que a gente tem acesso e se dá conta da grandeza. Como seria você se conectando com o seu conhecimento dentro de um lugar mágico como esse aqui no Egito, no templo do Dandara, onde você acessa esses conteúdos que estão aqui plasmados nessas paredes? Uau! O que mais é possível que você jamais imaginou, que se você imaginasse, faria total diferença na sua vida? Aqui você pode ter mais próximo de você essa sabedoria, esse conhecimento milenar. E estar aqui é uma dádiva, é um presente da natureza. Você poder entrar em contato com esses conhecimentos, com essa sabedoria, com essas civilizações e respirar tudo isso. Uau! O que mais é possível que você jamais imaginou sobre o conhecimento milenar que está ali guardado para você acessar? Basta você desejar, basta você pedir, peça e receberá. Como seria se você se soltasse e não ficasse mais nessa matriz em que o conhecimento tem que ser sofrido? Que tal se você entrasse no mantra do conhecimento? Tudo ou todo e qualquer conhecimento vem a mim, vem a nós, com espontaneidade, serenidade e prazer. Chega de sofrer. Para que sofrer para ter conhecimento, se nós pudermos ser e termos muito mais do que isso? Uau, olha quanta beleza tem aqui. Jesus, que coisa maravilhosa, que coisa grandiosa, que coisa infinitamente maravilhosa. E você só tem essa percepção quando você está num lugar como esse, em que você vai percebendo como as coisas vão crescendo. Vou ficar aqui embaixo para vocês terem uma ideia ainda maior da dimensão disso aqui. Olha só. O que mais é possível que você jamais imaginou?